E a polícia concluiu hoje o inquérito que investiga supostos crimes de assédio sexual contra mulheres que frequentavam a igreja quadrangular no bairro Jardins, aqui em Aracaju. Os pastores Luiz Antônio e Lucas Abreu, acusados pelas vítimas, já prestaram depoimentos. O líder da Igreja Quadrangular em Sergipe chegou ao Departamento de Atendimento a Grupos Vulneráveis, acompanhado do advogado Aurélio Belém. Luiz Antônio passou o fim da manhã em depoimento sobre as denúncias de assédio sexual contra ele. Pastor, se eu pudesse falar pastor, com você aqui... Pastor, por que o silêncio? O processo corre em segredo, as informações já foram prestadas... O senhor diria agora à sociedade sergipana... Supostas acusações. Este inquérito tramita sob segredo e é preciso respeitar todos e todas os envolvidos nesse caso. E é assim que vai trabalhar a defesa. Não vou comentar o mérito. O processo está sendo esclarecido. A tranquilidade e o respeito da defesa de quem está do lado da verdade. Então, a partir de hoje, uma nova versão surge. Foi tudo explicado pontualmente. Eu posso apenas dizer que ele falou. Ele não exerceu o direito do silêncio, ele falou, explicou ponto a ponto todas as perguntas da autoridade policial, repito, com a tranquilidade absoluta de quem está ao lado da verdade. O pastor Lucas Abreu, filho de Luiz Antônio, também é um dos acusados. Ele prestou depoimento na Delegacia de Atendimento à Mulher e na Delegacia Especial de Atendimento à Criança e ao Adolescente Vítima na terça-feira. A única vez que Luiz Antônio se pronunciou sobre o assunto foi em abril, através de um vídeo publicado em suas redes sociais. O pastor chamou de absurdas as acusações direcionadas a ele e ao filho. Não podia mais me calar. E por isso eu estou aqui. Para dizer a você que a Igreja do Evangelho Quadrangular em Sergipe, diante daquilo que tem sido apresentado a meu respeito e a respeito do meu filho, a Igreja também está aguardando, a instituição está aguardando todos os trâmites legais aos quais eu estou completamente sujeito, à disposição, para que a gente possa prestar todos os esclarecimentos e trazer a verdade dos fatos. As denúncias começaram a ser feitas aqui no DAGV no dia 18 de março, por uma associação que reuniu depoimentos de supostas vítimas, todas elas mulheres, que já foram ouvidas. A polícia não diz o quantitativo de denúncias, mas o inquérito está em andamento. A imprensa também teve acesso a alguns depoimentos de supostas vítimas. Um deles, o desta mulher, que não quis se identificar. Ela é ex-frequentadora da igreja, liderada pelos acusados. Um dia, após a Santa Ceia, no domingo, veio o pastor até a mim, eu estava com meu esposo do lado, inclusive, pedindo para que eu fosse na sala pastoral dele, pois ele precisava falar comigo. Eu prontamente fui. Ele foi na frente, logo depois eu fui atrás. Cheguei lá, ele simplesmente não falou nada, abriu as calças e tirou o órgão genital dele e veio até a mim. Logo depois eu recebi uma mensagem dizendo que ia mexer com a minha mente. Eu a priori não entendi. Perguntei o que ele queria dizer sobre aquilo e ele disse que eu iria ver. E começaram os assédios, começaram os elogios, começaram, enfim. E numa das investidas ele pediu para sair comigo. E eu fui. E eu saí. E eu caí. E eu fui para um motel com ele. Pronto, ali meu mundo acabou. Porque eu deixei me envolver a esse ponto, eu deixei chegar a esse ponto. E ali eu já não tinha mais prazer com mais nada na minha vida, porque foi o meu fundo de poço. E foi um processo muito doloroso pra mim, muito, muito, muito mesmo. Porque eu via meu marido sofrendo muito, meus filhos. E eu dizia, meu Deus, por que que isso aconteceu? Por que que a gente teve que passar por isso? Eu não acreditava. Porque a gente foi manipulado a um ponto desse. Era muito sofrimento, foram anos de sofrimento, de choro, de remédios pra dormir, pra tentar viver.